morning, ladies and gentlemen, and welcome aboard our flight Vanessinha Viaja. For your comfort and amusement, we ask you to please put on your headphones, grab your popcorns and enjoy this journey. Oi gente, mais um dia começando, estamos indo agora em direção à segunda maior cachoeira da Europa. Da cidade que a gente está até lá são 159 km, 2 horas e 6 minutos dirigindo, mas hoje tá tudo certo porque a gente tá muito bem equipado. Não que nos outros dias a gente não tivesse, mas hoje a gente caprichou. Tem muito sanduíche, tem salgadinho, aí já garantimos a nossa janta de hoje à noite, miojo. A gente comprou muita coisa aqui no posto de gasolina agora, tem bolo também. Aí no posto a gente sempre enche a nossa garrafinha de café e de água. E aí estamos abastecidos para seguir viagem. O João acabou de dar uma lavada aqui no carro, porque ontem a gente passou por aquela estrada toda de chão e aí tava tudo sujo, não dava para enxergar nada. Então agora tá tudo certo. E vamos com Deus seguir aí nossa viagenzinha para mais uma coisa incrível. A paisagem que a gente tá agora parece um deserto, e aí tinha uma partezinha aqui para parar o carro. O João ficou lá dentro porque tá ventando muito e eu decidi descer aqui. E olha só, gente, que lugar incrível! É muito diferente a paisagem de onde a gente estava ontem já. Aqui não tem árvore, não tem mato, nada, é só areia e pedra. Parece um deserto realmente, mas é lindo. E agora eu vou entrar no carro porque eu tô congelando. Meu Deus, é muito frio. Ai, é muito frio, é muito frio, é muito frio. Tá friozinho? Olha o meu estado. Passa friozinho? Nossa, tá muito frio. Ai, tá quentinho aqui. Liga um negócio pra aquecer o meu banco. Ai, ai, não quero nunca mais sair desse carro. Chegamos na cachoeira. E a gente tá vendo que tá ventando bastante, tá todo mundo bem agasalhado, então a gente já tá se mexendo dentro do carro. Normalmente a gente faz isso fora, mas tá tão frio que a gente vai fazer isso aqui dentro. Só que não é tão fácil, né amor? Não. Principalmente porque você é grande, pra mim que sou pequenininha até vai. Ó, eu tô de blusa, eu não sei se vai dar pra ver que eu vou ter que puxar aqui, mas eu tô de blusa térmica, aquela blusa cinza, essa daqui normal, tipo de golinha alta. Daí coloquei esse blusão amarelo em cima. E aí vem o meu casaco. Acho que eu vou botar uma touquinha também, né? Vai ser uma boa ideia. Uma boa ideia, né? O meu casaco, um cachecol e uma touquinha. Essa aqui. Porque tá frio e a gente não quer congelar. Ah, é bom levar luva também. Eu vou deixar no meu bolso. Vamos lá? Vamos, né? Eu não consigo botar meu casaco aqui, eu vou ter que botar ele fora. Mas eu já tô mais quente agora. Quer dizer, eu acho, né? Eu vou tirar ele fora e vou congelar. E chegamos na cachoeira mais poderosa da Europa, ou é a primeira ou é a segunda, cada lugar diz uma coisa. E a gente está caminhando agora fazendo uma trilhazinha para chegar mais perto da cachoeira. E quando eu chegar lá eu não vou conseguir falar com vocês provavelmente porque é muito barulho e é muito frio também, eu preciso colocar luva, tá muito difícil agora. Mas eu vou conseguir mostrar pra vocês, então vamos caminhar lá com muito cuidado porque são muitas pedras, né? A gente tem que prestar atenção. E aí vamos ver como é que é essa cachoeira bem de perto. Mas é um lugar surreal aqui, assim como todos os outros. Porque tá ventando bastante, o João tava quase voando ali agora. Nem precisa fazer muita força pra andar, ó, que o vento empurra. E eu não sei se eu falei pra vocês o nome dessa cachoeira, né? Dettifoss. E tem dois caminhos pra chegar aqui. Um caminho é uma estrada de chão que a gente fez e é uma estrada bem esburacada. Então é bom estar com um carro bom pra vir aqui. E o outro é de estrada de asfalto. A diferença é que pela estrada de chão tu tem essa vista aqui que a gente teve, que não tem proteção proteção nenhuma, que tu consegue ver a cachoeira bem de pertinho. Enquanto a estrada de asfalto leva lá pro outro lado, nossa, vem tendo demais, que não tem uma vista assim tão próxima da cachoeira, tem mais proteção, então fica a teu critério. E agora eu vou parar de falar porque eu nem sei se vocês estão me ouvindo com esse tanto de vento, né? Depois a gente conversa. Paramos em mais um lugar na estrada e eu não sei se eu vou conseguir falar muito, primeiro porque eu tô com soluço e segundo porque esse lugar aqui fede demais e eu não vou conseguir ficar aqui por muito tempo. A gente tá numa área geotermal, diferente daqueles geysers que ficam explodindo, aqui é só água quente, ó, soluço. Água quente e fumaça e fede demais, gente. É muito cheiro de enxofre. É horrível, vocês não estão entendendo. Pra poder mostrar pra vocês, eu cheguei aqui bem perto, mas sério, vejam bem rapidinho que é pra gente ir embora daqui, porque que cheiro horrível. Tem os buracos aqui, desses buracos saem essa fumaça com esse fedor absurdo. E agora que eu já vi o que eu tinha pra ver, que já cheirei o que tinha pra cheirar, ai, a fumaça tá vindo pra cima de mim. Eu vou pro carro. Nossa senhora, vamos sair daqui? E esse soluço que não passa? Ai, que trabalho. Agora a gente fez uma parada no restaurante que a gente pegou de dica lá no canal da Dani Noce, que é o Boga Fios, espero estar falando certo. E aqui eles produzem praticamente tudo que eles vendem, eles fazem o pão, o queijo, o leite, tem as vaquinhas aqui do lado, praticamente dentro do restaurante. E aí também eles têm esse pãozinho aqui que a gente pediu pra experimentar, que é um que chama Gaze Bread, que é um pão feito cozido embaixo da terra. Acho que a gente pode perguntar depois mais informações, né, pra explicar melhor, mas é um pão diferente. E aí eu pedi um sanduíche vegetariano, queijo, tomate, bem delicioso. E agora a gente vai comer nesse lugar que tem uma vista linda, inclusive, e depois a gente segue a viagem. Tem gosto de algum doce, tipo pé de moleque, alguma coisa assim. Acho que é isso, também lembra pinhão. A gente acabou de perguntar como funciona esse pão que a gente acabou de comer. E é isso mesmo, nessas áreas aqui que a gente mostrou pra vocês, tem fumaça saindo do chão e tal, que é quente. Eles fazem uns buracos e aí eles têm todo um, tipo um maquinário que eles usam. Não é um maquinário complexo, é uma coisa, sei lá, eu não sei explicar muito bem. Mas eles colocam o pão lá por 24 horas debaixo da terra. E aí o pão cozinha lá e é muito bom, tem uma textura bem diferente, um sabor bem diferente também. Tá super cheio aqui, então eu vou filmar e falar rapidinho. Mas essa aqui foi a caverna usada pra filmar a cena de Game of Thrones do Jon Snow e da menina que eu esqueci o nome, mas é aquela menina que fala "You know nothing, Jon Snow". E é essa caverna aqui. Só que tá cheio de gente, então fica meio difícil de filmar e de se mexer também, é meio perigoso de cair na água. E aí tem gente em cada um dos cantinhos disponíveis aqui. A caverna vai até lá ao fundo. Agora a gente conseguiu vir para um cantinho aqui. Eu até botei a mão na água. E é muito quente a água daqui. E muito fedida, gente. Fede que nem aquele negócio que a gente passou antes lá. É muito fedido. E agora eu quero ver pra gente sair daqui, né, Johnny? Sim, mas eu quero encostar a mão também. Quer encostar a mão na água? Quero. Então vai, deixa eu sair daqui. Primeiro que eu tô ajoelhado nessa pedra. Quero só ver se eu não caio nessa água aí. Cuidado da cabeça. Cuidado da cabeça. Ok. Quer me dar a tua câmera pra tu ir lá na água? Que trabalho, gente. Deixa eu vir pra essa pedra pra cá, sem bater a cabeça. É bem quente mesmo. Caramba. Oi gente, estamos já no nosso 7º dia de viagem aqui na Islândia. Ontem eu não gravei nada pra vocês aqui no canal, eu mostrei só no Instagram, porque ontem foi um dia mais simples, a gente ficou só pela cidade que a gente estava pra poder dar uma descansada, porque hoje o dia vai ser puxado de estrada, a gente vai dirigir bastante. E agora a gente tá num lugar chamado Glaumbær. Glaumbær. Sei lá, gente, islandês é muito complexo. Mas basicamente é uma fazenda onde as casas são cobertas de grama, são construídas de madeira, grama e pedras. E é muito sensacional, é muito diferente do que a gente está acostumado e parece muito cenário de filme, assim. Eu imagino muito um hobbit de Senhor dos Anéis morando aqui, eu já vou mostrar pra vocês. Como sempre, tá ventando, tá bem friozinho, mas nada que uma roupinha térmica por baixo não resolva, né? Pelo que a gente leu, essas casinhas são todas conectadas umas com as outras e elas são construídas assim porque eram os materiais que eles tinham na época. Essas casas são bem antigas e também porque dessa forma as casas ficam melhor isoladas e protege contra o frio, contra o vento. E como eu falei pra vocês, parece muito de mentira porque é tão bonitinho, parece assim casinha de boneca, olha só. E aí fica a grama toda em cima, é como se a casa tivesse enterrada. Infelizmente hoje está fechado, não tem como a gente entrar, mas tem como visitar esse lugar aqui por dentro. E agora a gente vai aproveitar que tem um banheiro aqui do lado pra gente poder usar, pra poder seguir viagem, porque agora é uma longa estrada pela frente. Agora a gente volta esse caminho que a gente fez até aqui e segue pro outro lado. Vou falar com vocês assim, ó. Ontem a gente foi no mercado e aí a gente comprou pão, queijo, presunto. E aí eu preparei, foram 7 sanduíches. 3 pra mim, 4 pro João, agora pra viagem. Vai cair, será? Deixa eu segurar assim. Isso é uma coisa... Opa, tô sem cinto, peraí. Isso é uma coisa muito boa de se fazer aqui na Islândia, né? Eu já falei pra vocês, porque restaurante, as coisas em geral são muito caras. Então sempre que a gente consegue economizar em alguma coisa, a gente faz isso. Aí ontem a gente também jantou macarrão com salsicha, que era pra economizar na janta. E agora eu vou dar um sanduíche aqui pro motorista. E aí nós temos 292 quilômetros pela frente. Tudo isso ainda? Tudo isso ainda. Então é isso, boa viagem pra nós, bom sanduíche pra ele. E eu vou comer uns amendoins. Que lindos! Seguimos na estrada, ainda faltam 79 quilômetros, 1 hora e 16 minutos para a gente chegar no próximo ponto. E as paisagens que a gente vê nesse caminho e também o fato de que a gente está literalmente no meio do nada é muito doido, gente. É muito lindo, é muito surreal, é outro planeta quase, né? É bem bizarro. A gente fica olhando assim impressionado porque realmente é muito diferente. E cara, a gente tá muito, muito no meio do nada aqui. É só mato, ovelha, eventualmente umas vaquinhas, uns cavalos. E é isso. E de alguma forma algumas pessoas vivem no meio disso. É, e eventualmente também aparece uma casinha ou outra. E aí a gente vê as pessoas ali isoladas, vivendo naquele lugar. E é isso, essa é a vida delas, no meio do nada. É muito doido isso. Mas eu só liguei a câmera pra falar isso mesmo, quanto a gente se impressiona com a paisagem e viajar de carro tá sendo incrível, por isso que a gente tá podendo ver tudo. E também aproveitar pra falar que a gente se guia pelo Google Maps aqui, a gente só bota destino, tudo aqui tá no mapa, é bem fácil, a gente não teve dificuldade nenhuma de chegar em nenhum lugar. Tu bota o destino no Google Maps e ele te leva até lá. E é isso, agora vamos continuar por mais alguns quilômetros. Depois de muito tempo dirigindo, a gente chegou na nossa primeira parada, que vai ser bem rapidinha, porque tá ventando demais e a gente tá meio cansado. Nossa, eu não tava esperando tanto vento na realidade. E aqui temos a montanha chamada Kirkjufell. Ai, gente, eu desisto de falar islandês. Essa montanha é muito famosa por conta da formação dela mesmo. Parece que ela foi esculpida aqui desse jeito. Ela, sei lá, ela é muito diferente. E também, assim como muitos e muitos lugares da Islândia, ela foi usada na série Game of Thrones como cenário. Ela aparece na 7ª temporada, episódio 6, se eu não tô enganada. Só que nesse episódio ela tá coberta de neve e hoje ela tá assim, verdinha. Mas é isso, é super bonito, assim como toda essa área aqui, gente, é toda montanhosa, é muito lindo esse lugar. E tá aqui, ó, mais um cenário de Game of Thrones pra vocês. E agora a gente vai seguir viagem, eu vou entrar no carro porque eu tô congelando. E chegamos na famosa igreja preta aqui da Islândia, que se chama Búðakirkja. E essa igreja é super famosa simplesmente porque ela é pequenininha, ela é bonitinha, ela tá no meio do nada, numa região que não tem absolutamente nada além de montanha. E ela também foi construída em cima de uma região que foi toda feita, toda formada por lava vulcânica, então é uma paisagem bem diferente. Essa igreja que tem aqui, ela foi construída em 1984, enquanto a primeira igreja tinha sido construída em 1800 e alguma coisa, mas aí ela foi destruída por alguma coisa da religião deles aqui, até que em 1984 uma pessoa dessa religião pediu muito para que a igreja fosse reconstruída, e aí eu não sei muito bem da história toda, mas no fim das contas a igreja foi reconstruída, tá aqui. E agora a gente vai dar uma caminhada aqui nos arredores, porque também fica na beira do mar e aí deve ter uma vista muito bonita. E é isso, gente, a igreja preta. It's hard and we wanna let go. I still love you like crazy. I wanna let you know. E aí a casa mais diferente que a gente vai ficar nessa viagem é essa daqui, que é uma casa muito pequenininha. E eu acho que a gente não vai nem conseguir tirar as malas do carro, porque talvez não tenha espaço lá dentro. Vamos ver como é que é essa casa. Todos os Airbnbs que a gente pegou aqui, a gente não falou com o dono, eles deixam a chave dentro de um negocinho assim, aí eles só passam a senha pra gente conseguir abrir e pegar a chave. Agora vamos ver como é lá dentro. Tcharam! Nossa! Gente, é muito pequenininho. Olha a cozinha aqui. Que bonitinho. E essa aqui é toda a nossa casa. Isso aqui vira uma cama. A gente vai puxar aqui, ó. E aí vai virar uma cama, olá. E aqui é o nosso banheiro. Nossa, é muito pequenininho. Que legal. E essa daqui é toda a nossa casa. E tem uma varandinha aqui fora, ó. E ali tem mais uma casinha dessa. Dois. Não, é uma cama mesmo. Que bonito. A preguiça. Ah, tô com sono pra caramba. Aqui temos um João desmaiado. E, gente, o sofá tá aqui embaixo, ó. E isso aqui virou a cama. E é realmente um colchãozão, um colchão bom. Aí aqui que fica escondido atrás da cama tem uma cabeceira, tem um papel de parede. Aí aqui tem uma luzinha também, ó. E a roupa de cama tá toda aqui. Eu acho que eu já tinha mostrado pra vocês, né? Bem coberta. Aqui em cima estavam os travesseiros que eu já coloquei ali. E agora a gente vai assistir um seriado e depois eu vou fazer a janta. Ok, deixa eu atualizar vocês dos últimos acontecimentos. Eu fiz a janta pra nós e eu não filmei porque a casa é realmente muito pequena e não ia dar, gente, pra eu fazer janta aqui nesse espaço com a bagunça e ainda filmar pra vocês. Mas foi só um macarrão com o resto do molho vermelho que sobrou de ontem, que a gente também fez macarrão com molho vermelho. Aí botei presunto e queijo porque era o que a gente tinha. Aí abrimos a cama, ficamos assistindo seriado até dar o horário da aurora boreal, que a gente vê pelo aplicativo que seria o melhor horário. Fomos lá fora, conseguimos ver o que deu de aurora boreal. O nível tá bem baixo hoje, então não foi aquela super explosão, mas foi com certeza a melhor que a gente conseguiu ver nessa viagem. E eu não filmei pra vocês porque simplesmente não aparece no escuro, ela não ficou forte o suficiente pra aparecer no vídeo, mas eu fiz fotos, então vocês podem ver. Eu não sei se vai estar no blog, no Instagram, vai ter algum lugar, e o lugar que tiver eu vou botar aqui no box de informações pra vocês. Eu chorei, é óbvio, fiquei muito feliz. Não foi exatamente assim a aurora que eu imaginava, aquela explosão no céu, mas foi uma aurora, então a gente já fica grato porque deu certo. O céu tá lindo, maravilhoso, cheio de estrela. E é isso, ainda temos mais 3 dias pela frente. Eu não sei se a gente vai ir procurar a aurora boreal de novo, mas já vimos, então tá bom. A missão foi cumprida. E esse é o vlog de hoje, então vou terminar pra vocês, porque olha a minha cara já, a pessoa não aguenta mais de olho aberto, tem que dormir, que amanhã a gente acorda cedo. Se vocês gostaram desse vídeo, curtam muito, se inscrevam aqui no canal, me acompanhem nas redes sociais, principalmente no Instagram, onde tem todas as fotos da viagem, e era isso. Um beijo enorme, eu muito, muito, muito você. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No